Olá, amigo. Esta estação analisa um material particulado no ar. Não sei o jargão científico suficiente para explicar isto, mas basicamente, quanto mais, pior. As leituras são preocupantes, mas inconsistentes. A única forma de perceber o que se passa é testar as emissões locais. Mas tenho outros problemas. O analisador detectou partículas tóxicas. É melhor ver o que se passa. A saída de vapor é um bom sítio para começar. Há qualquer coisa que não devia estar aqui. Vou analisar isto. Mercúrio, misturado com algo mais que não consigo identificar. Isto obviamente não afeta só um edifício. Há muitas pessoas em perigo. Vamos ver o que esta amostra me diz. Também tem ácido nítrico, mas há algo mais. Estou no caminho certo. Só tenho de continuar a seguir o rastro. Abrange uma área maior do que julgava. Todo o bairro está em risco por causa disto. Que pivete dos diabos! É hora de descobrir o que contém. Etanol, porque é que isto me parece tão familiar? Etanol, porque é que me soa tão familiar? Mercúrio com nitrogênio e etanol. Tenho de voltar a seguir o rastro. Quando isto terminar, alerto o Departamento de Saúde Pública para verem se os residentes estão bem. Acho que encontrei o problema. Há químicos cáusticos a verter daqueles barris para a canalização. Tenho de limpar o local rapidamente. O cálcio e o sílico no cimento tornam-no o material de absorção perfeito. Parece que vou ter de sujar tudo para depois limpar. Um já está. Boa! Está a resultar! Só faltam uns quantos barris. É o último! Já está! Selar a grade com as teias deve travar qualquer escoamento residual.
podia ter sido bem pior. A estação do Harry acabou de provar que deve permanecer em funcionamento. Inquietantes do Spider-Man nos nossos parques públicos, onde as crianças brincam, aparentemente a perseguir pombos. Sim, pombos selvagens. Devem querer saber se ele enlouqueceu. É uma pergunta perfeitamente válida. Mas já ouviram falar da aranha Golias, comedora de pássaros? Pombos aos pormenores sangrentos, mas é uma aranha capaz de devorar pássaros. Bom, o Spider-Man anda nas paredes como uma aranha, salta como uma aranha. Que mais faz ele como uma aranha? Passei muitos cheirões neste laboratório. Ainda bem que o doutor tem muita comida. Mas gostava que comprasse mais quadradinhos de queijo.
Herman! Que saudades! Ouve, não sou advogado, mas acho que estás a violar a liberdade condicional. Ups, acho que não saímos daqui tão cedo. Não me dás um abracinho? Não? E que tal o aperto, mal? Ok, vai ter de ser ao murro. Uau! As tuas luvas agora são digitais, não são? Como queiras! Se tu queres lutar, vamos lutar! Bem, vou prender-te outra vez para falarmos sobre ciência. Lembras-te da nossa primeira luta? Eu, tão jovem e parvo. Tu, só parvo. Tu falas demasiado! Bom, isso é a tua opinião. Afinal, existe alguma quantidade definida para quanto devemos falar? E quem é que decide qual é a proporção ideal entre falar e não falar? Além disso, como é que se mede? Palavras por minuto? Sílabas por segundo? Ou será mais pela quantidade de palavras usadas para exprimir uma só ideia? É tudo tão subjetivo. Cá para mim, algumas pessoas não falam o suficiente. Não dizem quem é o mestre misterioso deles. Ok, agora posso causar estragos a sério. Por que é que fazes isto, Herman? Se não o fizeres, eles matam-me! Nossa primeira luta? Eu, tão jovem e parvo. Só parvo. Tu falas demasiado! Bom, isso é a tua opinião. Afinal, existe alguma quantidade definida para quanto devemos falar? E quem é que decide qual é a proporção ideal entre falar e não falar? Além disso, como é que se mede? Palavras por minuto? Sílabas por segundo? Ou será mais pela quantidade de palavras usadas para exprimir uma só ideia? É tudo tão subjetivo. Cá para mim, algumas pessoas não falam o suficiente. Não dizem quem é o mestre misterioso deles, a pessoa para quem trabalham, coisas assim. Cala-te! Fica quieto! Segura nisto! Ok, agora posso causar estragos a sério. O que é que faz isto, Herman? Se não o fizer, eles matam-me! Apanhei-te! Lembras-te da nossa primeira luta? Eu, tão jovem e parvo. Tu, só parvo. Tu falas demasiado! Bom, isso é a tua opinião. Afinal, existe alguma quantidade definida para quanto devemos falar? E quem é que decide qual é a proporção ideal entre falar e não falar? Além disso, como é que se mede? Palavras por minuto? Sílabas por segundo? Ou será mais pela quantidade de palavras? Ok, agora posso causar estragos a sério. Por que é que fazes isto, Herman? Se não o fizer, eles matam-me! Honesto, eu posso ajudar-te. Tu queres mesmo ajudar-me? Deixa-me levar o dinheiro. Desculpa, não vai acontecer. Agora vai doer. Usa os bancos. Foi uma sorte teres encontrado dinheiro. Se quiseres mesmo assaltar bancos, experimenta o day trading. Está na moda. Espera. Oh, não! Ah, vá lá, Herman! Se me
queres para quem trabalhas, ajude-te a fazer um acordo. Matam! Eles deixaram isso bem claro! Se me disseres para quem trabalhas, ajude-te a fazer um acordo. Matam! Eles deixaram isso bem claro! Ok, apanha isto na cara! Estás a assustar, Merman! Tu não costumas ter medo de pessoas! Eu nem sei se eles são pessoas! Pode estar qualquer coisa debaixo das máscaras! Espera! Disseste máscaras? Esses mascarados querem o dinheiro para quê? Não sei! Nem quero saber! É assim que acabar o trabalho! Passo! Desiste agora e podemos proteger-te! Tu não ouviste o que eu vi? Seu filho da... É a última hipótese de desistir! Agora falo mesmo a sério! Não pensas! Pronto! Eu estava a brincar! Esta é que é a tua última hipótese! A sério! Desculpa, Herman! Fizeste isto a ti próprio! Literalmente! Bem, ele estava assustado e desesperado. De repente, os demónios estão por toda a parte. Muito bem, Yuri. O Shocker é todo teu. Bom trabalho. Temos uma cela especial à espera dele na Raft. Vamos garantir que desta vez fica atrás das grades. E quase de certeza que ele trabalha para o Gangue dos Demónios. Gangue dos Demónios? Parece uma manchete do Daily Bugle. Ei, o Bugle é uma organização de notícias perfeitamente respeitável. Não sei se chamaria notícias. Bom, eu ouvi dizer que tem jornalistas muito bons. Enfim, recebeste mais algum relatório sobre demónios? Sobre mascarados? Falamos mais tarde. A propósito, em que estado é que tu deixaste o banco? Provavelmente não queres saber. Não devia ter perguntado. A luta com o Shocker foi demorada. Tenho de ver o que se anda a passar na cidade.
Uma mensagem do doutor. Peter, creio que me precipitei ao aconselhar-te a procurar outro emprego. Tenho um plano. Dá-me algum tempo e talvez possamos continuar a fazer ciência. O indominável Otto Octavius. Ótimas notícias. Espero que o plano funcione. Estive a ver os relatos sobre... demónios. Sabia que mudarias de ideias. Andam muito ocupados esta noite. Estão a assaltar propriedades do Fisk. Estão a ir atrás do Fisk? Raios! Estás a pensar no mesmo que eu? Vamos tentar antecipar-nos. Que propriedades do Fisk é que não foram assaltadas esta noite? Deixa ver. As patrulhas relataram devido a um dos estalagens dele em Portside. Obrigado, Yuri. Vou lá ver. Ei, Yuri! Sabes porquê é que o Fisk usava o estaleiro? Não. Vou enviar um agente para te ajudar. Chama-se Jefferson Davis e é ele que patrulha essa zona. É um bom polícia. Há anos que trabalha no caso do Fisk. Se há alguém que sabe o que se passa nesse estaleiro, é ele. Os demónios não são um mero gangue de rua.